Isso aí, os meninos já começaram. Começaram o treinamento, hein? Tá vindo ali o, o batedor, né? Tá vindo o batedor, que é o Elias. E já vem chegando as feiras aí, hein? Olha lá, Aristides, largando na ponta. O pessoal tá aqui mais moderado, só para dar uma esquentada daqui a pouco, hein?